Yeah, what are we sad for? Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Was wollen Sie jetzt von mir? Was wollen Sie jetzt? Das interessiert mich alles nicht, der Scheißdreck. Weltmeister sind wir, den Pott haben wir. Eu só queria poder dar alegria ao meu povo, pra minha gente que sofre tanto, já perdendo as coisas. Infelizmente não conseguimos. Desculpa a todo mundo, desculpa a todos os brasileiros. Só queria ver meu povo sorrir. Sabe quanto era mais importante pra mim? Ver o Brasil inteiro feliz, pelo menos por causa do futebol. Eles foram os melhores, se prepararam melhor, fizeram o melhor jogo. Tomamos acho 4 gols em 6 minutos. É um dia pra. Muita tristeza, mas muito aprendizado também na vida. Aqueles 10 minutos ali que a Alemanha fez os 5 gols, vocês conversaram em campo, vocês conseguiram achar alguma explicação o porquê do Brasil ter se desestabilizado tanto? Sim, eu acho que nos perdemos um pouco ali. De repente eles viram que a gente estava assim e conseguiram fazer os gols. Explicar agora, tá, é muito difícil. Um sonho que termina. Não da maneira que a gente queria. Eu, na minha vida, aprendi a ser homem em todos os momentos. Não vou fugir de nada. Vou assumir tudo. E nunca vou desistir. Um dia eu vou alegrar esse povo de alguma forma. Obrigado, Davi. Wir müssen unsere Fehler noch besser machen.